do outro ângulo, como foi bem colocada a bola no Marcos Assunção. 1-0. Bateu, bateu! Palmeiras faz 1-0 aos 31 do primeiro tempo. Dá uma olhada na falta batida pelo Marcos Assunção. O homem é um fenômeno, Jota. Ele faz gol com bola. 13 minutos do segundo tempo. Bateu! Gol! E o Marcos Assunção coloca efeito na bola. Falha o goleiro do Inter. E o Palmeiras faz 2-0 no Internacional. Eu falo que... Marcos Assunção correu, bateu! Gol! Citário de Sucre de novo. Caprichou Marcos Assunção. André Lofredo, Palmeiras sai na frente. Por outro ângulo para você curtir. 1-0 Palmeiras. Que fase, hein, do Marcos Assunção.